Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Aqui é o Alisson Rodrigues do canal Alisson Eletros e Refrigeração. Amigos, estou com o micro-ondas aqui da marca Panasonic. Para você ver, mais um da Panasonic. O modelo dele é NN-ST369W, ok? Mas Alisson, qual que é o problema desse micro-ondas aí? O problema dele é parecido com o vídeo anterior a esse, né? Sobre a interferência dentro do micro-ondas. Quando a pessoa liga, começa a fazer um barulho estranho ali dentro, começa a piscar luzes, começa a dar interferência ali, ok? Mas é o mesmo problema, mas é outro tipo de defeito. Deu para entender? O outro lá era o magnetron e a folha de mica. Agora esse aqui já é outro problema, tá? Mas talvez o teu não esteja acontecendo isso. Mas fiquem ligados no vídeo aí que eu já vou explicar uma coisa muito interessante, ok? Amigos, podem ver, ó, da Panasonic também, certo? Deixei ligado aqui só para acender a luz. Eu acredito só de eu abrir a porta que vocês já viram o problema, né? Mas beleza. Aquele outro micro-ondas que eu gravei aqui, da interferência que estava dando dentro dele quando liga, era essa pecinha chamada folha de mica e a outra peça que fica lá dentro, o magnetron, certo? Esse aqui, amigos, essa folha de mica até tá ruim. Mas o problema principal que está acontecendo aqui de fazer essa interferência é essa podridão nele. Estão vendo? Aqui tem a podridão, né? Lá atrás, eu acredito que até lá em cima tenha. Tá vendo? Ele está muito podre. Olhem só de perto aqui para vocês verem. É bem podre mesmo, bem descascado. Sabe o que faz acontecer isso aqui? Muitas das vezes é a umidade. A pessoa usa por um longo tempo, vamos supor que a pessoa coloca ali alguma coisa durante 6 a 10 minutos. Aí, esse vapor, ele vira um líquido ali em cima. Então, se a pessoa usar o micro-ondas e não secar, de pouquinho em pouquinho vai acontecendo isso, certo? Olha aí só. Então, se o teu tiver assim, amigos, e mesmo assim, vamos dizer que o seu está assim, e não está dando interferência, pode usar? Isso aí é um ponto de interrogação, eu já vou falar já para vocês, tá? Então vou mudar a direção do vídeo aqui, aí já vou conversar com vocês mais um pouquinho. Mas Alisson, fala aí, o meu micro-ondas está podre, está com a porta toda enferrujada, eu posso usar ele? Amigos, o que eu quero falar aqui não é que não pode, é que não é aconselhável, tá? Por quê? A princípio, o seu micro-ondas apenas está assim, com podridão. Mas se você continuar usando, vai piorar, tá? E que nem eu falei aqui no vídeo, para acontecer o que aconteceu com esse, é porque juntou umidade, né, ali no teto do gabinete, nas laterais. Então de pouquinho em pouquinho foi apodrecendo, né? Vocês viram aqui como está bem podre. Mas não precisa jogar o forno fora. Leva para um técnico mais próximo de você e vê se ele faz o serviço. Eu já fiz muitos serviços, nossa. Muitos. Hoje em dia não pego tanto porque o orçamento que eu passo, muitos clientes não querem arrumar devido a não compensar. Mas por que não compensa? Porque a gente tem que fazer muito serviço, né? Eu até falo para muitos clientes, ó, eu até faço, mas se você quiser levar no funileiro, porque tem micro-ondas que eu pego que tá furado mesmo, né? De tão podre que tá até furado. Aí já não tem o que fazer, só trocar o gabinete. Tá? Mas do jeito que está ainda aqui, ainda tem solução, tá? Mas mais uma vez eu reforço, muito cuidado ao continuar usando o seu micro-ondas dessa forma como este está, tá? Primeiro, para não piorar mais, e segundo, para não acontecer algum acidente também, né? Porque às vezes se acabar furando, né, que nem eu já peguei muitos, imagina, o nome dele é micro-ondas, então ele ali trabalha com partículas de ondas que ficam ali rodeando ali dentro. Por mais que está fechado assim, ainda acredito que sai um pouquinho de ondas. Mas imagina só se estiver furado o seu micro-ondas, vai sair bem mais. Então torna-se mais perigoso, tá? Então se o seu estiver assim, procure imediatamente um técnico aí da sua região para resolver o serviço. E lembrando, não sei se eu falei aqui, para pintar ele, né? Às vezes o seu não tá igual esse, é só passar uma tinta. Para pintar tem que ser uma tinta de alta temperatura. Tá bom? Porque, é claro, micro-ondas, calor, né? Mas, amigos, Deus abençoe vocês aí por ficarem até aqui.
Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like se gostou. E também algumas dúvidas aí que vocês têm, pode deixar no comentário, tá? Vou responder a todos.